Tem alguém aí além de você ou não? Não. Por quê? Quer dizer, tem o Sassá no gabinete assistindo televisão. É? Tá, eu quero ficar sozinho aqui, tá? Sim, senhor. Ai, eu sempre tenho muito medo de vir aqui. Não, mas não tem problema, não tem ninguém aí além do Sassá. Oi, Sassá. Oi, Sassá. Boa noite. Boa noite. Como é que vai? Boa noite, como é que vai a senhora? Sua mãe? Vai bem. Estimo. Bom, eu já vou indo, eu vou deitar. Eu já tô um bocadinho cansado. Se vocês quiserem comer um biscoito, um sequilho, umas brevidadezinhas, lá no gabinete tem. Tá bom. É, o Socir levou lá pra mim, também tem dessa cocadinha puxa que tem. Ela é boa, ela tá agarrando demais, né? Então, eu fui comer uma, agora eu vou deitar, vou pelejando com a cocadinha aqui na boca. Boa noite. Boa noite, Sassá. Sassá. Boa noite. Ai, como é lindo. Como é doce esse homem, meu Deus. Olha que eu tenho ciúmes, hein? Você me disse lá no clube que topava tudo comigo. Tudo o quê? Tudo o que você quiser. Você tá sóbrio? Tô, não botei um álcool. Bebi nada. Topa tudo. Inclui, inclui. Inclui, topo tudo com você. Você deixaria sua mulher por mim? Camila, eu vou me candidatar. Só que eu não posso largar minha mulher agora. Senão dá uma baita de uma confusão. Então você não topa tudo. Eu topo tudo, sim, mas depois da eleição. Depois da eleição, o quê? O que você quiser. Você deixa a Silvia por mim? Claro que eu deixo. Tudo bem? Então tá bom. Depois da eleição, depois que você tomar posse. Quero mais levar a mesma vida que meu pai leva, não, sabia? Vive fugindo, vive procurando outras mulheres. Eu quero sempre ficar ao lado da mulher que eu amo. E a mulher que eu amo, eu não tenho mais dúvidas. A mulher que eu amo é você. Sérgio, meu amor. Eu vou esperar pelas eleições. Eu vou esperar por você. Tá. Mas eu não quero saber de homem nenhum. Nenhum, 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 nenhum. Eu juro. Eu só procuro outro homem quando eu não tenho você.